foi algo inacreditável, que é fora da minha realidade mesmo, sabe? Depois de 30, com 33 anos, depois que você casa, tem filhos, você fazer algo novo, inusitado, sensual, bonito, você se ver de alguma forma, sabe? Mostrar o seu corpo, o que você tem de sensualidade, é algo fabuloso. Adorei o tema que foi escolhido, foi muito bonito, era de alguém que eu estava assim encantada mesmo, meu cabelo, figurino, tudo. Eu pude tentar fazer um pouquinho a característica de Brigitte Bardot. E o local é incrível, um local lindo, um cenário maravilhoso, romântico.